Tadinho. Veião. Tá só afiando aí, Catian? Ixi. Chape. Obrigado, né? Não cangou. Veião. Tem cangote. É, canguê. Aham. É? Ah! Gato não, comprei isso não. Gato não. Gato não. Fica vendendo 600. Mas é que é de trilho, né? Sim, aquela é cara. Só que ele achou na beira da represa. Aí lá fora, desmontar. Chape. Tem que deixar, você ficou aqui também. Ventando em cabeça. Deve ser bate-cabeça.